A parte da coreografia, né? Esse não vai fazer. Nível de música. O que você... Você fez esse vídeo mesmo? Eu não sei se você vai começar a gravar. Peraí, deixa eu arrumar o tapete. Tô boiando. Fala, galera! Sejam bem-vindos a mais um vídeo nesse canal totalmente, maravilhosamente, esplendorosamente, bostamente aleatório. Não é? Ai, cansei. Eu tô ficando sedentária. Já? Tô gorda, sedentária. Véia. Galera, seguinte. O vídeo de hoje é pesado. Ah, não é um daqueles pesados de novo, né? Pesado. Das imagens é pesado. Pesadas. Não, eu vou até sentar. Não, eu não vou sentar. O que foi? É que é um assunto pesado. Você já reparou que o Antoniano é estranho? Como assim? O Antoniano é diferente. Ele é estranho. Não, mas ele ultimamente ele anda com cheiro estranho. Ah, isso aí. Vive trancado dentro daquele quarto, não sai por nada. E algumas coisas da casa estão sumindo. Papel de pão não dura mais aqui em casa. Papel de pão. Uhum. Meu orégano simplesmente cria perna. Lembra lá na outra casa, quando ele era pequeno, que ele deu um belzinho lá por causa do orégano? Sim. Então. Tô ficando preocupada. Comprei dois sachês de 150 gramas de orégano. Cadê que sumiu? E agora, a última vez que eu fui no mercado, lembra que não tinha o pequenininho? Tinha só o grandão? E eu comprei o grandão. Sim. Cadê que eu não vi? Não tá aí. Não, pois eu não fui fazer torrada e não tinha mais. Não achei nem o pacote. E os pontos que ele anda largando. Ah, ele falou da outra vez que não era ele. É que agora, ó, faz dias que eu parei de comprar pão. Normal. Comprando pão de saquinho. Mas quando eu tava comprando pão normal, eu deixava o pão com o saquinho aqui. No outro dia, não tinha mais o saquinho, eu tava só o pão ali dentro, aberto. E será que ele tá usando tudo? Vou bater lá em cima. Vou tentar chamar ele pra conversar, mas eu não sei se ele vai abrir. Toda vez que eu tento conversar com ele, o que acontece? Briga. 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 Ai, vou botar uma escada rolante. Tá tudo sujo de novo. Já? Ô, Antônio, abre aí. Vamos conversar um pouquinho? Porque não dá. Ocupado fazendo o quê? Fazendo bagulho da escola no sábado. Trabalho pela segunda-feira. Trabalho? Tu não faz isso nem dia de semana? Abre a porta, deixa eu falar com você. Que foi? Hoje andei olhando aqui. Aí edita aqui, ó. O computador nem tá aqui, ó. Não achei nada estranho aqui. Remédio? Tudo junto. Vai pra hemorroida. Estourou, é? Eu sei que trocar não tá nada assim, tipo, não tá guardando. Nem guardar aqui, porque aqui eu limpo ali, é só ele que limpa. Às vezes, né? Oxê! Nossa, tá botando fogo em alguma coisa aí, menino? Não. Nossa, que cheiro. Que cheiro forte! É orégano. Eu já sei. É orégano. Matheus, não dá pra filmar. Não pode filmar, não. Né? Fecha a porta pra ele não ouvir lá. Meu boca aberta! Bom, galera, é o seguinte, vocês estão vendo, ele não abre a porta. Eu senti uma marofa. Tinha que subir, cara. Que cheiro. O que eu vou fazer? A minha GoPro tá carregando, eu não vou conseguir gravar com a GoPro aqui. Na cabeça. Então eu vou botar o celular aqui e vou tentar passar por cima do telhado. E galera, sai da minha cuidado, sacada. Jamie. E consigo andar por cima do telhado, eu vou chegar na janela do quarto dele. Por quê? Eu não vou gravar isso pra vocês. Porque senão eu vou mostrar todo o território nacional. Entendeu? Aí entendeu? Eu vou praticamente colocar uma bandeira. Já aqui, já namoro, hein, Jonathan Santos. Então, né, não vai rolar. Desculpa aí, foi mal. Vocês acharam que eu ia dar essa deixa, mas não vou dar. Dessa vez não. Eu vou tentar espionar ele. Mas cuida com esses telhados, porque... né? Não, no máximo do show eu não posso. Não. Quer dizer, até capaz do peso eu vou fazer um buraco, né? Ai, galera. Meu Deus, eu não posso mostrar pra vocês mais. Meu Deus do céu, galera, isso daqui. Sério, eu tô ouvindo tudo estranho.
Ai, Jesus. Meu Deus, se eu cair daqui, eu tô fodida. Não sei se vocês vão conseguir ver alguma coisa. Será que eu vou conseguir ver alguma coisa? Tá, meu Deus, galera. Eu não sei se vocês... Meu Deus, vai estralar tudo aqui. Socorro, socorro, socorro. Ai, meu Deus do céu. Meu Deus. Ai, eu vou cair daqui, eu vou cair daqui. Eu vou cair daqui, tá estralando tudo. Ai, tá estralando tudo, tá estralando tudo. Eu vou cair daqui. Menino, o que que é isso? Calma. O que que é isso, Anthony? Aqui, ó. Orégano. Orégano, Anthony. Orégano. Tu tá fumando meu orégano, Anthony. Oh, orégano. Tu perdeu. Oh, peraí, peraí. Ai, eu preciso sair daqui. Calma, velho. É orégano. Pega uma coisinha aqui, ó. Mas, tu toma banho, menino. Mas tu não tem mais juízo nessa cabeça, não? Mãe. Orégano, orégano. Orégano. Anthony, orégano. Aonde que tu aprendeu a fumar orégano, que Anthony? Veio. Que veio, menino? Cara. Tu tá andando com quem? Cara, mal. Olha os rolos de papel higiênico. Eu sabia que tava aqui no teu quarto. Tu tá nada. Queimando tudo. Que tá enrolando. Orégano, orégano. Ó, é coisa da... É medicinal. Deus. Orégano. Temer, meu orégano. Deus, que catinga, Anthony. Orégano, ó, aqui, ó. Não, aqui, ó. Aqui na minha mão, aqui, ó. É orégano, de botar na pizza, assim, sabe? Orégano. E por que que tu tá fumando isso, guri? Tu é doido? Tu perdeu a consciência das coisas? Por que que tu tá me mentindo? Tu falou que tava estudando, eu tava sentindo o cheiro. Eu vi que tu tava fazendo cagada. É porque é bom. Sai. Guri, olha a sujeira desse quarto. Não vai mais nada agora, limpar. Só fuma orégano, fuma orégano, fuma orégano. Que fuma orégano? Tem que cuidar com aqui, não vou mostrar isso aqui. Isso aqui é coisa do... Ah, é aqui que tu pede o orégano? Porque tu fumou o meu, esse daqui não é. Aqui tem um endereço de casa, não pode mostrar. Claro que tem um endereço de casa, tu tá comprando orégano no Mercado Livre agora. Sim, também? É no mercado negro de orégano? Cara, ó, orégano, isso aqui é de colocar na pizza, assim, sabe? É bom. Não me bate, vai virar tudo, vai virar tudo. Eu vou virar tudo. Vai limpar tudo isso daí. Por que isso aqui, ó? Ô, Anthony, não é assim que funciona. Não é orégano. Tá, além de fumar, tu come orégano também desse jeito? Você tu... não come orégano também? Mas não assim, Anthony. Olha, todo mundo come orégano. Galera, vocês não têm noção da catinga. Tá, me diz uma coisa, tá, me diz uma coisa. Da catinga. Você não vai querer... Você vai só ficar me atrapalhando aqui? Não, eu tô gravando pra todo mundo ver o que que eu tenho que passar dentro dessa casa. Porque se eu conto, ninguém acredita. Cara, isso aqui é orégano. Cara, o menino velho. Tá fumando todo o meu orégano. E ó, por que essa mão? Calma. É orégano. Ai, eu não aguento mais, Anthony. Meu Deus, Anthony. Olha, nem o teu quarto. O que que a minha mochila faz no teu quarto? Vai embora, não quero mais. O que que a minha mochila faz no teu quarto, Anthony? Você também. Vai embora, me deixa embora. Ô, Matheus, ele tá fumando orégano mesmo, Matheus. Era tudo verdade. Meu, como é que você aguentou dentro? Meu, a catinga. Eu não sei o que eu vou fazer. Meu Deus. Eu quase perdi. Ai, eu tava com dois bonés. Já ficou doidona. Eu fiquei doidona só com cheiro. Só com cheiro. Meu, que fedor. Nossa, gente, é uma tristeza. Nossa, dá com todos os orégano ali mesmo? É uma tristeza, vocês vão ficar nessa situação. Fumando orégano. Era com o teu orégano que tu comprou? Era o meu. Quer dizer, eu acho que era o meu, né? Porque tinha uma embalagem do Mercado Livre ali que ele não queria que mostrasse, que tinha que mostrar o endereço. Ah. E o que ele ia receber do Mercado Livre? Chegou um pacotinho assim mesmo. Meu... Nossa, fiquei com dor de cabeça. Ai, eu vou pensar no que eu vou fazer com ele agora. Não sei o que eu faço. É teu filho, né? Fazer o quê?